Nome dela.
Ufa, meu Deus. Ai, que beleza. Aqui é mais fresquinho que lá, viu? Oi, dá licença que eu vou descer aqui no próximo. Tudo bom? Tá bom o nome do senhor aqui? Tá bom? Ah, tá muita bagunça aí, tá bom? Tá bom. Mas sempre pode melhorar, não é verdade? Ah, você é muito bom, tá tudo bem? Fazer um teste rápido, que é uma coisa rápida, tá? Você tá rezando, né, meu amigo? Eu também rezo, ó. Tem muita vela aí pra gente fazer bastante oração, que é importante hoje. Vai, minha querida, dá uma sobradinha aqui só pra ver como é que tá o nível de uma fome. Ai, que maravilha! Ai, que aí, ó, vou até guardar essa aqui pra depois, ó. Pronto, olha que beleza. Aí, só mais uma. Olha uma folhagem, vai. É, bom, cada um é um, não é verdade? Vamos ver você, meu amigo, como é que tá aí. Então tomou o que hoje? Domingão assim, caravana. Olha que beleza. Que maravilha. Essa aqui é shampoo e condicionador, viu? Olha que maravilha. Olha quantas cores você tem. Que maravilha. Vai abrindo devagarzinho, tá bom? É, dá licença.
obrigado, viu? Nossa, cheguei. Tô achando que vou pra saber como pagou as contas e cortaram a presença. Ai, mas que loucura, deixa eu ver se tem alguma coisa. Ah, meu Deus, olha que loucura. Como é que foi acontecer isso logo hoje? Logo aqui, aqui comigo. Ah, meu Deus do céu. É. Bom, é festa, vamos comemorar de todo jeito. Olha que maravilha. O assunto é, gostaria de fazer um seminário que tratasse do riso,
do ponto de vista científico, sociológico, histórico, psicológico, da mídia, enfim, de vários aspectos. Talvez isso possa acontecer na segunda edição do projeto Zona de Riso. Hoje vamos ficar no campo da estética. Para falar do riso nas artes, convidamos o dramaturgo Mário Viana, autor que já trabalhou com diversas formas de humor, desde o humor aberto e obsceno de Rabelais, a carpintaria mais refinada da comédia de costumes. Ele também está apresentando essa peça no segundo festival de teatro grotesco, né? No Next. Lourenço Montarelli iniciou sua carreira como desenhista e autor de histórias em quadrinhos, tem expandido suas atividades para o cinema, o romance e o teatro, experimentando uma variedade de funções como ator, roteirista, diretor de arte e artista gráfico. Sérgio Cair, performer, palhaço, professor, é fundador do grupo Manifesto de Arte Cômica, que há mais de 20 anos vem desenvolvendo teatro de rua e intervenções em espaços públicos e também atua como risoterapeuta em hospitais, escolas e instituições culturais. Para quem ainda não conhece, vocês podem ler um pouco sobre eles no programinha que está sendo distribuído aqui. Por fim, a gente vai então conversar sobre essas questões que envolvem o riso nas artes, nos vários suportes, e também falar um pouquinho sobre a tendência a uma desvalorização do riso, achar que o riso não é tão importante na arte, ou tão valorizado, né, nas instituições, nas academias, nas escolas. Vamos começar com o Mário, então? Boa tarde. Está me dando muito bem? Claro. Me chamaram para esse bate-papo, eu achei muito legal a ideia de pensar isso, de pensar um negócio que a gente faz até para trabalho, enfim, por vontade, por gosto, pelo prazer de ouvir risada na plateia, essas coisas todas, mas muitas vezes você acaba fazendo levando à prática e sem pensar muito no que você está fazendo, né? Ou de que maneira você faz. De que maneira eu sei fazer uma cena engraçada? Às vezes você não sabe dizer, porque você fala, vai lá e faz, vai lá e executa, e você percebe que está saindo uma comédia. Né? O próprio Arthur de Azevedo tem uma peça da fantasia, que o grande drama do personagem é que ele quer ser um autor dramático, sério. Todas as peças dele fazem um tremendo sucesso na ação comédia. Esse matar de desespero e tal, não tem essa pretensão, não. Eu acho ótimo fazer comédia e não tem nada com isso, que eu escrevo também, mas eu acho muito gostoso ouvir a plateia, ouvir a primeira risada no espetáculo, assim. Dá uma língua, você relaxa o peso, o corpo funcionou e aí vai em frente. Acho muito legal. Mas o tema desse debate hoje, quer dizer, o riso nas artes, imagem, corpo e texto, a princípio me assustou, mas me intrigou. Eu já só escrevo, era no Arthur, o Lourenço ainda vai lá, faz a câmera, faz a rua, expande mais as coisas. Eu nem dirigi, os textos eu dirijo, eu gosto só de escrever mesmo. É óbvio, né? A gente faz teatro, né? Teatro é um drama, comédia, não importa, experimental ou comercial, né? Enfim, a gente que faz teatro, a gente depende visceralmente, eu diria que uma dependência das bem fortes, dependência química letal, do trabalho do ator. Às vezes você pode até dispensar o diretor, se você tiver um bom ator, é raro assim, um ator não dispensa o diretor, mas assim, você necessita muito da disponibilidade de um outro ser humano para interpretar o que você escreveu. E isso para teatro no geral,
na comédia em especial, você depende também da plateia. É o elemento, eu digo que é um exercício onde todos emitem, todos fazem algum esforço físico. O ator, você que escreveu, o ator que está ali suando na cena, embaixo das luzes e tal, e o público que está rindo, é uma ginástica, é uma disponibilidade física que você tem também e tal. Isso às vezes o público não está disposto, ele se encontra na bilheteria, né, com a loja do Mimi, quando você faz, eles combinam, é impressionante. Assim, eles entram no teatro e falam, não vinha, faz a peça direitinho, as piadas não entram, ninguém. Mas isso também não tem a ver com a atuação dos atores? Pode ter, mas às vezes você tem um efeito, um espetáculo já bem azeitado. O ator já entra na filmação e tal, e vai murchando, a plateia não reage. Pode acontecer a plateia não reagir. Isso eu não sei o fenômeno, não tem isso. Sabe? Eles combinam fora. Eles encontram um estacionamento e acertam. Mas assim, essa dependência do trabalho do ator vai me fazer, na hora que eu escrevo um texto, e eu só escrevo para teatro, para TV, mas na dramaturgia, eu preciso preciso saber medir o texto, fazer o texto de uma maneira que permita ao ator extrair o texto da plateia. Você não adianta, não é um texto escrito assim a esmo que vai surgir esse efeito. Eu preciso entregar de bandeja para o ator um texto que tenha uma fórmula, uma equação matemática, passar de maneira elusiva, onde você tem chaves para o riso. Pode acontecer, e aí onde vem a dependência, do ator não está no humor do dia, ou ele engasgou na hora de dar a frase, exatamente a frase, ela tem um tempo X, ela tem um número exato de sílabas. É isso mesmo, não precisa achar, ela tem um número X de sílabas, ela vai terminar de um jeito e a plateia vai rir. Então, se o ator engasga, tropeça, respira mais um meio segundo, esse tempinho foi o delevel. Não tem, não funciona a piada, não rola, não acontece. Essa ligação eu acho muito instigante, assim, acho muito curiosa. Vai me fazer, me força a tentar, sem escrever do jeito, que o ator saiba estar em mim, tem uma facilidade ali, né? Encontre um material fácil para ele extrair o risco, mas que funcione também para a plateia. Não pode marcar porra, assim, não pode me distrair, não. Então, eu sempre estou dando um curso sobre comédia, na SP História de Teatro, entre alunos aqui e tal, e a gente está falando isso, assim, de um dos segredos do texto, por exemplo, assim, é você limpar o texto, vocês podem reparar um bom comediante, como autor de textos comédias, você vê muito em sitcom, em textos brasileiros de teatro e tal, os textos são muito secos, você não tem figura, você não tem bordadinho. Em drama você pode ter um A, um O, um I, mas em comédia você não pode. Você tem de mandar o texto ali direto, não tem A, E, né. Sabe assim, a gente fala, é né. Tá? São os diálogos, né? Que são muitos que constroem intriga. Você tem que ser direto, é uma das chaves, assim, eu acho. Você né mata a piada. Essa sílabinha, assim, essas duas letrinhas, elas tropeçam. É uma pedrinha no meio da pista, sabe aquela pista legal assim, o carro de sangue. Lá do outro lado. Então é
é um dos truques, vamos dizer assim, para você trabalhar o texto. Eu sempre trabalho o texto. O retrabalho muitas vezes é de limpar. A peça está para estrear, a peça já estreou, você já aconteceu, ela está se estreando, já em cartaz. Aí você faz a revisão em função dos ensaios, assim, você vê como isso está no corpo dos atores, como na fala. Muito. Eu só. Isso é uma experiência pessoal minha, assim. Eu só acho que a peça está momentaneamente terminada na hora que os atores estão fazendo. Aí eu vou assistir o ensaio, eu gosto do ensaio. Não é nem para, às vezes, as pessoas falam, ah, a peça está sendo do texto, às vezes não. O fã, por exemplo, o texto que o elenco mexeu demais, mexeu muito, e às vezes eu negociava, assim, em plena temporada, o teatro começa o povo bombando, e eu chegava lá e falava assim, não, vamos negociar, você fez uma piada hoje com o meu tanto, mas mantém aquela outra, mantém uma que você inventou, deixa uma que você viu, eu barganhava com os atores, e era engraçado, assim, eles falavam assim, ah, mas os atores não deixariam. Eu falava, não, eu deixo o caminho engraçado, tá legal, mas quando não dá, isso é. Eu gosto dessa frase, eu trabalhei esse momento, para isso e tal. Eu acho que você tem, e a dependência se manifesta nisso, você tem as pessoas em cena aqui, o Sérgio, mas nem é dono do texto, cara, o espaço é dele, você já fez a tua parte. Agora você tem de ter um espírito colaborativo nesse sentido, assim, do trabalho que vai ser junto. Às vezes, uma frase linda, na hora que você escreve, olha só, às vezes você está andando na rua, ou tomando banho, ou você está pensando no texto, vem uma frase maravilhosa, uma frase chique na minha cabeça. Linda, chega a ser escrito. Sabe, na hora que ela sai daquele rádio papel, já perdeu uma parte do charme. E às vezes ela está linda no papel, o ator começa a ler, você fala, engasga, sabe, uma frase ela enterra, é muito engraçado. Você pensa no texto enquanto você escreve? Total, assim, eu ouço muito o texto, assim, a gente tem uma fluência de citação, né? Não só pelo fato de ser humor, mas mesmo tal, você tem que ter um texto, tem que ser uma. A gente pensar que o texto tem que ser para alguém falar e para uma terceira pessoa ouvir. Ele não pode ser, não pode ter aresta. Sabe? Tem um exercício bem legal: escreve uma peça e tem para três atores lerem a mesma fala. Se às vezes acontece, os três engasgarem na mesma fala, a tua fala tem problema. A tua escrita está. Tá um ator de gasgar, o cara não sabe ler. Dois, três, aí o problema realmente não é dos atores. Você juntou as palavras de um jeito que o som, enfim, gasga, dá um tilt ali no som. E aí, se o ator não sabe falar, não consegue falar, ele também não chega, a pessoa não recebe bem. Eu considero essa parte do ator. A recepção pelo texto, uma parte física cultural. Não é só intelectual, é sensorial. Mas sabe que você escreve sozinho o texto, depois é que ele vai pensar e você modifica alguma coisa. Olha, eu acho que para Pantagruel, eu fiz os Pagapatões. Eu fiz as duas primeiras versões. Texto sozinho. Aí a terceira e a quarta eu fui junto com o Uno, né, a gente se mostrou. Da quinta até a sétima versão, aí foi junto com os atores na sala de ensaio. Você passou pelos três processos diferentes. Teve uma fala, né, de um músico, maestro da Rocha, que hoje é o O Abel era diretor musical do Antônio Grau. Um dia eu estava ensaiando uma cena que era um jantar enorme, assim, escrito um monte de pratos e tal. E o Abel falava: Nossa, mas isso dá música. Essa cena ficaria legal se fosse música.
na sala de ensaios, eu ia para o escritório, lá, na sala de escritório, eu ficava redividindo a fala, as falas, transformando em música de metro, sempre cortando, levava para ele, era um trabalho meio de doido, meio, não, completamente doido. E saiu uma cena musical muito legal, Ela foi montada assim mesmo, na prática suada, assim, as pessoas. Eram 10 da noite, a gente. Nossa, se eu botar mais, não mexer nisso e tal. Teve outra experiência, eu já fiz muitos trabalhos com os maratões, assim, para quem não se me conhecer. Um dos últimos trabalhos foi no Rio de São Paulo, que era uma viagem de ônibus para a cidade. A gente tinha reuniões diárias, né, na sala do domingo, 23, lá no sábado domingo. A gente tinha reuniões diárias antes do espetáculo, abria o público às 4 da tarde, 4h30, às 2 da tarde, um ponto, a gente estava todo mundo na Praça Rio, sentados em volta da mesa, discutindo a situação, as cenas e tal. Eu acessando o Google, já levantando informação para a piada, fazia piadas de uma linha, textos de uma linha, entregava para os atores, né, para o Antônio, o Amaral, era só fera. Barreto, uma galera muito boa. Eram tiras. E a partir daí falava, seguinte, a ideia é essa, cara. Eles iam improvisando durante o trajeto. Chegava, por exemplo, na Oscar Freire, que era um momento legal do passeio, né? A gente fazia uma excursão de pobres pelos jardins, né? Usando os passageiros do ônibus. Eu ia um pouco na frente, uns 10 passos na frente, dando uma olhada assim, no ambiente, via algum negócio, voltava para 5 passos, falava, vou para Raquel Curu, falava, tem tal negócio que se for. Inventava, a gente inventava uma piada na hora e aí já ia uns dois começando a uma cena no momento. Falava, aquela piada ao vivo. Sabe, era uma criação, assim, você tinha que dar um canal. É só dá para você trabalhar assim, você vai estar muito afinado. Você já sabe o som da voz dessas pessoas. Você escrever para um grupo ou um ator que você já conhece é um desafio bem legal. Você pode também. É um risco, você pode fazer o que já faz. Você pensa no ator quando você escreve? Você pensa em quem poderia fazer o papel? Penso para ajudar a dar um ritmo para o personagem. Sabe, quando essa peça que eu estava te contando, uma peça minha que foi montada no Brasil pelo Paulo Altana, teve uma montagem aqui na Sexta Centro Cultural, foi montada no Uruguai, mas a atriz que pensava que eu escrevia a peça, anos antes, era no Sétimo Mundo. Então o ritmo da personagem é o ritmo da voz do Sétimo Mundo. E quase chegou a fazer a peça na primeira montagem e aí não fez improvisações, assim. Isso não é isso. Você não vai não gostar de pessoas. Mas só que ela tem um. Mas dizem que todo comediógrafo é um bom observador do humano, né? Das ações, dos movimentos. Eu me acho um bom observador. Eu sou muito atento, sou muito ligado no jeito que as pessoas estão fazendo, agindo, falando. Eu, pessoalmente, gosto muito do jogo, nas minhas peças tem muito isso. O fazer e o pensar e o agir são. O falar e o agir são ações muito distintas. A pessoa está fazendo um negócio, mas na verdade ela está fazendo totalmente de uma forma. Essa peça, assim, era a mãe chorando, o marido está agonizando, mas na verdade ela odiava o marido, mas tem todo um discurso de. Mas tem aquele Bergson que fala do mecânico da vida. Exatamente, né? eu faço muito nessas teorias, mas algumas eu discuto, Bergson, mas assim, ele tem essa coisa, né? O humor ser feito com uma bola de neve, assim, então algumas. Ele gosta do Bergson, Henri Bergson, um filósofo francês, do século XIX, ele pensou, foi um dos primeiros a pensar o humor mais a sério, assim, tal. E ele usava muito jovens de criança, de empresas de criança, para tentar explicar o que a gente faz. Se na verdade.
personagem, ele está sofrendo mesmo. Sabe, é tudo, você não pode ser. Mesmo na farsa, se eu estou com uma farsa lá no chamado cheiro de sangue. Na atuação, no texto também. Por mais que você faça as brincadeiras e tal, claro, no palhaço é diferente, mas o palhaço também está sofrendo ali naquele momento. É isso que faz ele ser mais engraçado. Se ele está sofrendo, se ele está nessa coisa do segundo risco. O risco ainda é se ele está. Você sabe que é um sofrimento de mentira, mas ao mesmo tempo a graça, você só está a graça se você entra nesse jogo de criança, fazendo, agora ele é herói, sabe? Agora você é o bandido. Então tá, então atira o bando e você morre. E é esse jogo, agora até é a mesma coisa. Eu vou falar, gente, eu estou aqui no Rio da Dinamarca. Este pedaço que eu faço preto, na preta, é o Rio da Dinamarca e é o trono. Este é o jogo. E aqui parece um copo de água, não, está se defendendo. Esse é o jogo. A gente propõe esse jogo e ele só funciona porque é plateia também. Por isso que tem essa coisa do play, né? Do joelho, do francês. Tudo tem a ver com o que ele joga esse criança. Eu acho que esse é o grande barato. Acho que é isso, não sei. Essa é a próxima questão que eu pergunto. Puta, ele tomou veneno. Boa noite a todos. Vou dar uma palavrinha rápida na área que me compete, que é a parte do palhaço. Já gostei muito do convite da Ana, achei realmente o nome, Zona de Riso, esse underline, eu acho muito a ver, né? Zona de Riso, Zona de Risco. E a gente questionar o riso, a gente poder conversar sobre isso, debater, e quem veio aqui com certeza tem algum interesse nesse ato de rir, né, e o que isso traz para a gente. Eu questiono sempre a qualidade do riso, né? A gente ri de várias coisas, tem muito motivo para rir, tem muito tipo de piada e muito tipo de humor diferente. Até hoje, nesse experimento que eu fiz aqui, alguns podem ficar mais sérios, outros menos, mas eu também risco e quis procurar algo que tem desde umas caras de mau gosto, né, aquele sacou logo ali, né, mas tudo isso está no jogo do palhaço, né, da questão lírica que o Chaplin nos mostrou tanto, na Sem Vergonhice, porque o palhaço ele trabalha realmente com as partes baixas, e tanto é que o próprio Mario Bolognese, que escreveu o livro Palhaço, boa aula, assim, esse tema coloca que não existe palhaça, porque o palhaço está sempre no cio. Eu nunca fechei esse raciocínio, mas eu gosto de deixar essa interrogação aí, porque para a mulher realmente é muito difícil você sair se expondo, expondo algumas questões principalmente sensuais e fica mal falado, né? Mas para o homem não, para o homem são questões sociais. E tudo isso está envolvido aí no risco. A gente, quando fez trabalhos em hospitais, no projeto de risoterapia, obviamente teve que adaptar muita coisa que a gente utilizava na rua, porque era um outro palco, um outro ambiente para você adentrar no hospital. Por que que o palhaço entra no hospital? É? Obviamente cada um tem a sua busca e cada palco tem um aprendizado para a gente. Hoje, estar aqui é um grande aprendizado para mim, senão não sairia de casa. No hospital especificamente, como utilizar o riso para buscar, né, um movimento de cura, que dizer, eu vou curar você é muita pretensão, mas então buscar um movimento que possa reverberar e chegar nisso. A gente produz endorfina, né? Dizem que é a droga da felicidade, isso é muito legal, isso é uma produção que o nosso corpo mesmo faz, seja fazendo muito exercício, seja um ótimo relaxamento, que a gente baixa a cola e tem esse prazer, e seja rindo também. Eu vou por aí também, gosto do riso como
belo exercício para a gente ficar nele. Mas eu acredito que não basta a gente rir de qualquer coisa, porque o riso ele é muito utilizado. A gente pode ver as propagandas que a gente tem servidas para a gente diariamente, seja na televisão, na internet, em outros veículos aí. Já tem um subtexto ali que a gente sabe, compra. Né? Tem um interesse aí por trás, compra. No caso, quando a gente vai para o hospital, tem um subtexto também. Vamos ficar melhor, vamos comprar. Ou seja, sempre tem alguma motivação aí por trás. No caso das propagandas de saúde, eu em geral sou muito crítico, porque é a ferramenta que a gente utiliza. O riso, obviamente, não tem dono. É uma peça que a gente faz, como rouba o riso do outro, né? Como é que você vai roubar alguma coisa tão imaterial assim? Rouba, guarda, o outro vai lá e corre atrás do seu riso, perdido, assim, vamos. Mas a utilização do riso, o riso ele pode despertar muita coisa, pode despertar reflexão, a gente pode pensar mais, pode apenas realmente cortar um pouco a nossa linha de raciocínio, né? A gente ri, muda um pouco o caminho desses neurônios todos, tantas sinapses acontecendo ali. Tanto é que, em geral, as piadas elas têm uma puxada de tapete. Né? A gente está com um pensamento. Né? O cara, quando vê uma moça, meia-noite andando do lado do cemitério, ele fica falando: poxa, mas você não fica preocupada de caminhar aí meia-noite do lado do cemitério? É quando eu era viva, eu ficava. Ou seja, a gente leva o raciocínio até um ponto, chega uma hora que corta. O que eu acho bacana aí é que dizem que é economia. A gente, quando ri, a gente economiza os neurônios. Porque imagina a gente começar a pensar, mas essa moça, imagina meia-noite, puxa, aí então ela não estava viva. Não, o riso já vem pronto, passou. E Freud fala uma coisa interessante. Sabemos que a gente sempre sonha, né? Podemos lembrar ou não lembrar, mas tem uma viagem que acontece a cada vez que a gente consegue desligar um pouquinho a nossa máquina. Mas é bom desligar, a gente vê a porta se tratar. Mas aí, ele fala que quando a gente sonha, a gente corre atrás do prejuízo. Ou seja, a gente, um montão de impulso que a gente teve ímpeto para fazer, mas não pôde fazer, porque era socialmente negado para mim. Se você fizesse, você vai correr um risco danado, se não falar, etc. Então, tantos impulsos que a gente tem durante o dia, a gente dorme e à noite a gente pode fazer tudo. Então, o sonho vem para a gente correr atrás do prejuízo. Muito bem. E o riso, diz ele, é um lucro. A gente está buscando um lucro. Eu aposto nisso, eu acredito nisso. Mas eu não fecho a questão de vamos rir, então tá bom. Né? Por exemplo, esse experimento que aconteceu aqui, alguns riscos que puderam acontecer, para mim sempre fica a pergunta: o que fica? Eu, como palhaço, isso aqui, o que fica depois disso? A gente vai, faz um montão de coisa, outro ri, e aí o que fica? O que a gente vai levar para casa disso? É só uma grande brincadeira? Isso cria apenas um entretenimento para a gente perder um tempinho na vida para não pensar em outras coisas? Espero que não. E o que o riso a gente pode estar aprendendo, mexendo uma coisa que possa nos ajudar até tirar alguns nozinhos, que é uma atividade física mesmo. Né? A gente surta até o público daqui, mas o público tem ali. Tanto é quando a gente ia no hospital, chegava no lugar onde as mães acabaram de dar luz, fizeram cesariana, não, lá não é para procurar. É um exercício que mexe. Fez cesariana, se alguém fez aqui, sabe, se for rir, vai doer. Por isso que eu acredito que o riso não é o melhor remédio, mas é um bom remédio. É um bom remédio se a gente conseguir utilizar. Por que eu questiono isso? A gente pode rir de um montão de piada preconceituosa, que a gente mantém ali o racismo muito bem instaurado, aí faz as piadas do negão, do macaco, e vai assim, põe a banana em cena. Mas a gente está rindo do quê? Que mensagem que a gente está colocando? O riso também é uma coisa que eu acho interessante, que fala o homem, animal que ri, por aí e tal. A gente mostra os dentes, né? A gente ri, mostra os dentes. E dois predadores, vamos pegar dois cachorros, que é os animais são mais próximos da gente, né? Então acho que está até evoluindo, está com um tratamento melhor que o nosso, os pet shops da vida e tal. Não tem mais tanta troca de cachorro com uma criança pobre, levando os
técnicas, algumas coisas caíram, que não são boas no momento. Mas imagina dois cachorros que estão ali disputando o território. Né? Os dois ficam e sabem se são do mesmo tamanho, eles, se forem brigar, vai ser tanta, né, tanto machucado, talvez até se um não morrer, vai virar presa fácil com o outro mais para frente. Então, quando eles se encontram, eles apenas mostram os dentes, rosnam. E no passar do tempo, eles, né, podem se encontrar naquele mesmo lugar e apenas basta um. A gente está mostrando. Então, tem uma pegadinha aí no riso. Por mais que eu busque o riso, e o meu caminho ele faz os desvios, porque eu gosto de dar tiro no teto, essas coisas assim, porque eu entrei pela performance. E tentar juntar o pensamento do performer com o palhaço é um desafio que daqui talvez uns 30 anos eu consiga chegar no prólogo do prefácio. Mas é uma busca, porque eu acho que o riso, né, tem muita coisa aí por trás, muita coisa que a gente pode trabalhar, inclusive a agressividade, inclusive a cura. Então é um campo muito extenso e bom, também vou parar por aqui minha fala e a gente vai ter perguntas e tal. Eu passo a palavra. Eu vou começar contando um pequeno mito que eu li há muito tempo, que foi uma coisa que eu lembrei, até tentei procurar onde de onde eu li isso, mas eu consegui lembrar porque foi algo que eu li há muito tempo mesmo. Mas era uma questão. Eu estava tentando pensar no humor em geral e também no meu humor, o tipo de humor que eu trabalho. O meu trabalho não é essencialmente humor, mas tem muito de humor no meu trabalho. E alguns eu opto em retirar totalmente o humor, porque o humor é uma coisa, é o que vem sendo construído aqui. Eu acho que o Bergson falou, o ritmo é fundamental. Essa matemática de escrever, o ritmo é fundamental para construir esse humor. E às vezes a gente não percebe isso tão claramente no texto, ou às vezes até na ação, mas a gente percebe por alguma razão muito claramente na música. A música que começou o seu espetáculo, a sua performance, ela tem algo cômico, que é a brincadeira do ritmo puro, então você percebe. Mas eu vou começar falando de um pequeno dessa fábula, onde haviam alguns deuses que tinham já criado o mundo e vários elementos, e eles queriam criar o homem, que seria a descendência desses deuses. E todos tentavam de alguma forma, e ninguém conseguia gerar nada que tivesse vida. E um deles acabou tropeçando, e o outro deus riu. E isso provocou alguma coisa no outro. Então o outro começou a rir mais, e eles começaram a fazer graça um pro outro, e foram rindo mais, e um deles chegou a rir tanto que ele começou a chorar de rir. Então, quando deu essa lágrima, esse riso, essa mistura, que alguém chama talvez de patético, que é talvez o mais próximo da nossa condição, é que surgiu o homem. Então, eu acho que o humor é trabalhar exatamente essa dor, essa dificuldade, com o jeito, o que você falou agora, do luto, né? Essa dificuldade do luto. É você conseguir, apesar dessa dor e das limitações, você ter um luto disso, você saber de todas essas dificuldades e mesmo assim rir disso e rir com isso. Né? Eu acho que o humor não tem por que ser menosprezado, algo preconceituoso, talvez rançoso, né? esse preconceito mais acadêmico que a gente deve tentar falar um pouco sobre isso, porque é algo de uma delicadeza e também de uma acidez, o meu humor, eu trabalho muito no humor negro, eu percebo que o humor é algo, às vezes, extremamente agressivo. Às vezes uma postura surge de uma profunda revolta e agressão que você consegue devolver de uma forma irônica, né? E isso é uma coisa que
É a mesma coisa do cachorro, você poderia de repente dar e bater, dar e morder, mas você consegue de repente só fazer causar um espasmo. É, quando os meus primeiros textos, porque eu comecei trabalhando com imagem. A imagem, o meu traço é muito pesado e quando eu comecei, como nos quadrinhos do Brasil tinha uma tradição muito forte do humor, mas era um humor que me incomodava muito, porque era sempre um humor dividido do outro, né? Dividido as diferenças, era um tipo de humor que me incomodava muito. Eu tinha um trabalho que eu tentava suprimir o máximo o humor, porque eu também não entendia como trabalhar esse humor, como fazer, como rir de si mesmo, como rir do espelho, porque eu acho que isso, e quando você ri de você, você também ri dos outros, é uma forma, eu acho que interessante de... Mas não quer dizer, na imagem, o meu traço é pesado, é um pouco o texto, então sempre existe algo cômico, porque tem algo de caricatural ali, algo que o desenho também consegue. Mas o meu humor foi crescendo conforme eu fui trabalhando mais no texto. Quando eu tive os meus primeiros textos adaptados, no começo do teatro, principalmente, eu tive a primeira grande experiência de você sentir o seu texto funcionando, acreditar, né? Tá no meio de uma plateia e ninguém sabe quem você é, se você escreveu aquilo ou não, e você sentir quando aquilo funciona, né? O que você escreveu, claro, os atores muitas vezes eles podem tornar isso muito maior do que era, e às vezes suprimir um pouco também, mas você ter esse imediato. E o que eu percebia hoje, foi a mesma coisa que eu percebi quando meu primeiro romance foi adaptado para o cinema, que era O Cheiro do Lado, e a gente estava numa sala e viu a reação do público, é que o meu humor ele tem um registro que as pessoas demoram um pouco para perceber se elas podem ou não podem rir daquilo. Né? No momento que surge a primeira risada naquela plateia, aí aquilo é liberado, e isso é um grande prazer. Então, o humor também é uma grande cumplicidade. Né? Quem lê os meus trabalhos, me identifica com o humor, no próximo livro ele sabe rapidamente quando eu estou conversando com o resto. Eu gosto muito de um autor dos anos 70, um americano que chama Kurt Vonnegut, e eu tenho tentado ler toda a obra dele, e eu tenho uma relação quase de amizade com ele, porque no menor sinal da ironia dele, que é uma ironia muito dolorida, e tem um registro tão interessante, porque poderia ser algo tão duro, e aí ele brinca com uma coisa que é muito dura, e isso dói muito mais a forma desarmada que ele brinca com aquilo. Então, cada livro que eu encontro, as primeiras ironias dele, para mim é um grande presente, e é como se eu fizesse parte daquela fraternidade, ou daquela irmandade quase secreta. Então, tem isso. O Bergson fala também, eu acho que é lá também, não sei se é exatamente para ele, mas é como se você está almoçando num restaurante sozinho, e do lado tem uma mesa com um grupo de pessoas rindo, elas te incomodam demais, aquilo é muito incômodo. Mas se você está com aquele grupo, é maravilhoso, porque o grupo é essa coisa, você não faz parte daquele grupo, você não tem essa complicidade, essa irmandade. Então, sei lá, é mais ou menos, acho que daí a gente pode sim. Mas o riso na sociedade funciona muito assim mesmo, né?
os que são excluídos, que estão fora do grupo, que não têm os mesmos costumes. E o teatro também sempre trabalha um pouco com isso no Brasil mesmo, pensar no teatro de revista, né? Que os caipiras eram ridicularizados, e ao mesmo tempo os caipiras ridicularizavam as pessoas da cidade. Então tem isso. Mas também a gente, os artistas principalmente, tem essa sensibilidade de como trabalhar bem com o humor, né? Como você pode fazer com que o riso seja uma... mostre outras possibilidades, né? De sociabilidade ou de entendimento. Bom, também comecei a falar aqui. Se alguém quiser fazer alguma pergunta, a gente pode agora abrir o debate para conversar. Agora eu só peço que você fale o seu nome, porque a gente está gravando. Faça uma tremenda e profunda crítica
profundo os personagens, fazendo a gente rir, os personagens patéticos. Mesmo o Molière, cara, se você fizer bem feito, entendeu? Dá para você aprofundar sim. Dá, eu sou um eterno brigão por isso, assim. Né? O fato de fazer você rir não significa que você esteja sendo superficial. Sabe, você está usando uma outra maneira de atingir o cerne do assunto do teu personagem, da tua história. Eu acho que aí nesse ponto você tem humor negro, ele é mais quase um drama, mas ele é tão, os personagens são tão patéticos, tão absurdos, que você acaba rindo. Mas eles vivem e aí eles acreditam piamente no sofrimento deles. Isso os torna mais engraçados para a gente que está de fora desse tempo. Então é só este ponto do a perfeição que se foi aberto. Assim, no geral, eu acho que é um autor profundo, mas o fato de eu explorar um ponto de outro, não quer dizer que ele não seja, sabe, como falei para o cara, pelo contrário, entendeu? É justamente aí que você vai ler mais, mas deixa eu entender melhor esse negro. Deixa eu ver. Né? Que situação ele está falando, assim. Mas você pode, na minha opinião, você pode ser, analisar uma história com uma situação X, extraindo o humor daqui. Então, você pode. Só para complementar, você falou das pessoas às vezes não sabem se devem rir ou não, né, em algumas situações. Eu estou com uma peça que eu no Festival do Grotesco, o meu texto lá chama Tirinho do Dramaturgo. É uma referência, obviamente, direta ao blog do Mário Borges Godoto, durante um assalto dos Paravapões, foi ferido, quase morreu, foi um desespero para quem era, enfim, faz teatro, trabalha com arte nessa cidade, né? Pô, é um companheiro nosso ali não de mesa de bar, mas de batalha de teatro mesmo. Enfim, foi um drama na época, e tal, passou. Para essa tirada, assim, um texto, eu resolvi escrever sobre o sujeito que tinha tirado uma. Esse sujeito desapareceu na história. E foi muito engraçado. Chegaram até a apresentar nessa tirada, mas nem eu vi, eu estava viajando. E aí, o professor do meu texto falou: esse texto precisa ser feito. Novelento, tá? E é muito engraçado, assim, é um humor negríssimo, e nos primeiros momentos as pessoas ficam meio paradas ouvindo, não sabiam se iriam ou não iriam. Uma atriz que é a Erika Puga veio falar comigo, ela falou assim: pô, eu no início estava assustada, não sabia se eu podia vir, eu estava contagiando, não sabia, porque malhando, né, com a situação, já que de repente você vai se envolvendo, e até o jeito de chegar assim, pô, você chega no dramaturgo, ele fica super feliz, tá, tipo. Ele não sabe o que era uma. Mas ele via na TV, tinha um monte de medo indo lá ver o sujeito que tinha tirado. Ele foi fazer um assalto. Apanhou e foi para a mídia. O sujeito era importante, era dramaturgo. Ele conhece a dramaturgo, então o que faz. Mas a gente ouviu ele que atirou no dramaturgo. Isso é importante, isso. Para mim, né? Eu me dei a liberdade, obviamente, antes de montar a peça, eu mandei o texto do Mário, falei: ó, você não é citado, mas a situação me inspirou isso e tal. Mas eu pensei no outro lado, eu me dei essa liberdade de usar o humor para discutir uma situação que mexeu muito com a gente, mas também fazer de um jeito que não fique uma piadinha fechada de nós quatro aqui, entendeu? E vocês não entendendo, sabe, se o público não entende. Não, o meu interesse é que as pessoas entendam uma situação absurda. Aprofundar nesse sentido. É nisso que eu vou estudar melhor essas coisas, assim, para poder argumentar com os soberbos. Né? Mas, assim, é muito legal esses times, esses espetáculos. Tá? Helene, eu fiz uma citação do Mário Bolognese. Tá? Ainda é uma questão que para mim eu não digo
concordo ou discordo, mas me gerou pensamentos, gerou muitas interrogações. Por trabalhar muito com oficina, dou muita aula, consigo agradecer, quem sabe sabe, quem não sabe ensina. Então eu ponho pessoas em situações que aparecem, humor é lindo a gente ver isso, aparecem o ridículo dessas pessoas, né? Ali se expondo, aparecem coisas fabulosas, que até as próprias desconheciam. Tinha que estar naquela situação, com aquela pressão, com aquele estímulo, para que isso acontecesse. Já vi moça fazendo um striptease, palhaços fazendo striptease, abrindo uma balinha, um papelzinho, saía, a gente viu o vestido cair, mas não precisava tirar o vestido. Aí tirava aquele outro papelzinho, sempre gruda ali na bala, ah, era assim, nossa, como era difícil tirar. Né? Sabe, são coisas que entram a sensualidade da mulher ali, entra o humor também, né? Aí depende da linha de trabalho. Eu acredito que palhaço tem sexo, palhaço tem sexo, e a gente leva isso, então, né? É o potencial que a gente tem, e isso tem que trazer, isso contagia, estamos falando de prazer, né? De vida de prazer, tá? Mas eu não vejo assim só, para mim não é claro, essa questão de como que a mulher pode se colocar e não cair não ser subjugada por isso, ah, que apelativa, só faz putaria isso aí. Quando eu recoloquei a questão, até a coisa de uns dois meses atrás, quando encontrei o Bolognese, ele deu o exemplo de Dercy Gonçalves. Falei, opa, legal, é uma pista. Só que a gente tem que lembrar uma coisa, Dercy Gonçalves ela chutava mais o balde, né? Depois, quando a gente está com uma certa idade de chutar o balde, é mais fácil. Não se tem tanto a perder, né? E a gente vê, e a moça, assim, mais novinha, ainda bonita, tal, aí falar muito palavrão, contra algumas coisas, como é que cai isso? Tá? Cai bem? Não cai? Como é que é isso? Para mim isso não é uma questão fechada, tá? Eu coloco isso até com mais interrogação, que pode gerar exclamações, interrogações, mas acredito sim, até nas oficinas a gente vê muito mais menina entrando para aprender, muito mais mulher entrando que homem, né? As mulheres estão aí, então só que temos uma tradição, né? Do palhaço, então isso é uma tradição, tá? Tudo bem, a tradição está aí para a gente, né, rever, questionar, romper ou apostar e continuar sendo novela, enfim, mas acredito nos palhaços e nas palhaças, a missão é a mesma. Só que estamos lidando com o corpo, como é que a sociedade lida com esses corpos, tá? Essa aqui é a questão que acho que a gente não vai desvendar num bate-papo, né? Fazendo, vendo, cada um com o seu corpo, como que a gente coloca o nosso corpo em cena e como que vai ter a leitura do público. Isso já foi muito falado aqui, é sempre um bate-bola, né? A gente não faz sozinho, sabe disso, a gente joga um público, demove o outro, e assim continua o jogo. Só um elemento, não é só uma questão da palhaça, se você pensar, tem poucas mulheres, pelo menos no Brasil, escrevendo humor. Não tem muitas. Tenta pensar. Além da Fernanda Young, tem mais quem? Não tem muitos autores, autoras. A menina lá que escreveu para as Olívias, que ela vai esquecer o nome dela, que eu tenho, mas ela é ótima. Faz uma não tem tantas mulheres, o Alexandre Machado lá tem uma explicação bem machista para isso, porque também tinha machista. Mas é um mistério, né? Acho que é uma questão de se pensar também do outro lado. Não sei se é, né? Mas eu reflito umas palhaças, tem uma alemã, né? Na Suíça, uma palhaça suíça que já veio para o Brasil. Duas vezes é forte. Eu queria fazer uma pergunta. Na verdade é uma pergunta, levar. Pode ficar com você falar. Meu nome é Marcelo Castro, sou ator, hoje eu dirijo. E uma coisa que eu senti na minha pele, eu sou formado pela USP, pela IAD, em 1990. Quando a gente estava lá, era mais acadêmico mesmo, a gente não tinha aula de comédia, e era meio tratado, o drama era tratado com um valor maior do que a comédia, isso era visível na escola e tal. 20 anos se passaram, e hoje eu estou vendo que a gente está meio num boom da comédia.
eu não sei o que, eu queria que vocês fizessem uma reflexão sobre o momento atual da comédia. Nós estamos passando assim, porque está na mídia, nós estamos tendo um improviso em voga, um stand-up em voga. Será que a gente está num momento que é o boom da comédia, mas vai ser? Porque o Brasil é um celeiro maravilhoso disso, a gente sabe, os grandes palhaços, não sei se vocês sabem do Brasil, no mundo, muitos palhaços que estão hoje atuando no mundo são brasileiros. Então a gente tem uma diversidade, nós temos um humor fantástico nesse país. Mas isso vai ser só um boom? Será que vai ser que nem o axé? Vai ser que nem o sertanejo? Nós estamos vivendo um boom que a mídia está promovendo e depois vai derrubar? Queria saber um pouco o que vocês pensam sobre isso, como é que vai o pensamento a respeito desse momento atual hoje, 2011, e está todo mundo aí, pá, e aí? Eu acho que tem uma boa mídia em cima disso, tem novos meios de veicular esse humor, ele sempre existiu. Sabe, talvez a gente não tenha visto esse nome mais composto, importado do stand-up, mas o Chico Anísio e o Ari Toledo. Ari Toledo, eles faziam se chamou de stand-up, ó, há muito tempo. Eu lembro, era criança, tinha esses discos proibidos no Chico Charles, que pensava assim, eu ia ouvir assim, adorava. Mas ele falou pouco. Hoje eles falam na novela das seis. Mas, acho que sempre houve, talvez haja depois um assentamento de bola, né? E espalha. A comédia sempre vai ser popular, sempre vai ter espaço para ela. Né? Ao lado do drama, acho que tem que ter espaço para todo mundo, desde o experimental, aquelas casas para uma pessoa na plateia, sabe? Tem que ter comédia rasgada, em tragédia de homem, tem que ter tudo. Mas nessa coisa do humor mesmo que está explodindo agora, eu acho que é mais a gente está vivendo agora essa revolução das redes sociais, dos meios que você divulga o trabalho, né? Você tem filmetes, né? As ouvidas, mesmo que eu falei, os filmetes, os papichas têm, você tem uma série de meios de mostrar seu trabalho, não só no palco, como na rua. Não, bacana. A gente tem que pensar sobre. Pensando sobre isso, só detalhe, né? Eu acho que tem espaço para o humor, a gente tem, existe, nós precisamos, o público precisa, mas muitas vezes eu vejo que esse humor, vamos pegar uma linha de um jornal nacional, né? Os caras pegam e acabam com o planeta lá em 30 minutos, o mundo já acabou, a gente está de gaiada. Nossa, fiquei aqui, não paguei a conta de isso, né? Bom, enfim, a gente está sendo bombardeado, até meu orientador fala da sociedade acúmica, né? A gente é levado para um pensamento de que realmente vai dar algum problema em algum momento que a gente está em risco de morrer, de ser infeliz, né? O risco da felicidade não quer nos colocar muito aí, né? Eu acho que ela tem muitas vozes risíveis que vêm justamente para lembrar isso. Então, a utilização do humor em muitos veículos, vejo que é assim. Cara, se a gente não colocar uma notícia de esperança, ou engraçado agora, o telespectador vai infartar e não vai conseguir até o final do programa, e temos muitos patrocinadores aí. Então, pelos patrocinadores, a gente coloca ali algumas coisinhas, mas perigo, sendo uma luz amarela aí, tem que cuidar de como é que é utilizado o riso novamente, como que a gente se vende aí, para quê? Por exemplo, hoje estava eu na Malhaceata que teve na Paulista, né, uns amigos de palhaço, eu peguei meu fuscalhaço andando ali, um momento alguém para assim, carro e quer aparecer uma filmagem ali, bom, né, a gente quer espaço, que bom, do que é? É um filme, um curta, alguma coisa e tal, né? Propaganda do Rio. Propaganda do Rio. Só virei e falei, bom, a conversa agora, quanto é? Pronto. Ah, nada. Muito obrigado, só me dá dor de cabeça. Até logo. Entendeu? Temos muitos interesses aí, Rolando. Eu acho que o riso merece um cuidado. Tanto na qualidade dele e tal. E aonde aparecer? Quando é com esse interesse de, olha, põe ali no meio a piadinha, no meio do futebol, sempre tem uma coisinha que a Globo vai colocando ali. A gente fica rindo, eu acho isso pouco, mas é espaço para o moço. Eu também, eu acho que está
concordo com os dois, assim, é difícil saber, é difícil no momento. Tem momentos que assim, tem um modismo, mas mesmo o modismo é pêndulo, então ele acaba voltando. Então, acho que não sai muito disso, acho que sempre vai ter espaço para essas formas. Assim. Não sei, não tenho acompanhado tanto assim também, não sei exatamente o que está acontecendo desse modismo. Assim. Queria fazer uma pergunta. Eu queria fazer uma pergunta específica para o Lourenço, que lembrei até quando a gente estava falando desse contraponto do Vício, do Sérgio, do Bergson, faz esse contraponto que você mencionou. Tem uma passagem até no Topo de 5 que tem o palhaço conversando e os outros dois personagens ficam rindo, e não era necessariamente uma questão de provocar o riso, os outros dois personagens ficam rindo. Mas enfim, a pergunta teria a ver com um pouco o processo criativo. Vocês estavam falando em relação ao texto e ao ator, que às vezes o ator amplia a piada, às vezes suprime o humor, e no quadrinhos especificamente, o ator acaba sendo o próprio desenho. E aí você mencionou um traço que tem uma pegada grotesca, caricatural algumas vezes, mas esse traço ele surge junto com o texto, os personagens eles surgem junto com o texto. Ou em algum momento você trabalha o texto, em outro momento trabalha o traço? Quando eu trabalho com os dois, é sempre, ou pelo menos geralmente, o que vem primeiro é o texto. Só que no caso de quadrinhos, ou quando eu vou desenhar esse personagem, no momento que eu estou desenhando e contextualizando esse universo, pensando, pesquisando esse universo imagético que eu vou fazer, esse personagem muda e aí eles acabam me escrevendo. O Diomedes era um personagem que, porque o segundo roteiro que estava todo escrito, os diálogos é como se eles se recusassem a falar. Eu tinha que me escrever porque a partir do desenho do que eu concluo daquele personagem, ele é como que é o trabalho do ator, ele cresceu muito mais, ele era muito mais plano quando ele estava só no texto. Assim. Eu tenho uma pergunta. Eu sou o Jean, eu sou ator e pesquisador de teatral. Eu queria fazer uma pergunta, talvez para todos. A questão da arte na história, do mundo, enfim, e principalmente o teatro, sempre para poder entrar na academia eles tiveram que provar que tinha uma função pedagógica. Né? E aí essa função pedagógica, geralmente é remetida para a questão da educação mesmo, que é a questão da mensagem que fica, aquilo que fica. Será que é necessário isso mesmo? Será que o riso já não é justificado só pelo fato de ser riso? Ou será que para ele poder ganhar um status de qualificação, tanto busca e tanto almejo, ele vai ter que provar para todo mundo que tem uma função pedagógica e essa função pedagógica ser totalmente explícita? Né? Vamos aqui ensinar como soltar um balão para cima, ou como vamos ensinar como usar fogos de forma segura, ou enfim, né? Será que a arte sempre vai ter que convencer a sociedade que ela tem que ter uma função pedagógica, ou será que a gente vai tomar consciência logo que a função pedagógica dela é exatamente por ser arte e está na zona do sensível, não está na zona de matemática, física, né? Ela ensina outras coisas, você está ensinando A mais B, ou B mais A igual a A, entendeu? Eu vou começar aqui, eu acho que o movimento é meio contrário. Eu acho que a arte é tão desmedida para esse outro mundo, que essa parte pedagógica tenta entender, contextualizar, tentar direcionar. A arte é muito espontânea, acho que em qualquer caminho, mas às vezes ela tem uma compreensão para aquilo. Muitas vezes para aquele momento difícil, quando ela surge de alguma manifestação, alguma variação de alguma manifestação, às vezes pode levar décadas para que aquilo seja entendido, e aí as pessoas acham que é o caminho, muitas vezes contrário, e tem esse lado de tentar também direcionar a arte, mas aí também acho que ela é muito, a arte, seja qual for, ela tem muita entrelinha. Por mais que tentem fazer coisa extremamente didática, ela vai estar dizendo muitas outras coisas além de só estar em cima do como se assente um
Não, porque eu acho interessante que a comédia, ela sempre tem, houve tentativas de ser banida, né, do sistema da Idade Média, que o riso foi proibido, escreveu-se diante de Aguário, aquilo. Então, eu acho que o humor tem essa coisa iconoclasta, né, de questionar certos princípios da sociedade, que querem os sistemas fechados, também são muito comum você, né, tentar banir o riso com o humor, né, tanto nas ditaduras como nos sistemas comunistas, como na esquerda radical, como nos países muçulmanos. Tanto teve aquela história das caricaturas de Maomé também, né, que não tem como lidar com o humor, mas é uma coisa muito saudável do humor. Eu acho que é isso, você rir de si próprio, né, você tentar abrir para outras possibilidades de existência que não que você acredita com aquela fé ferrenha, né? Então, mas sempre o riso continua existindo, não tem como, né, você não incorporar na... Agora, né? Você falou exatamente da necessidade de se impor, por exemplo, a arte só entrou na academia, né? Só entrou na academia provando que ela tinha uma função na sociedade. E assim, essa função foi uma função colocada para ela, uma função que não necessariamente é da arte, porque a arte trabalha com outras mas coisas. Mas não necessariamente ela precisa entrar na academia também. Acho que tem vários estudos, o Bergson, o Freud, o Sorriso. Realmente, eu acho que vocês, na escola de teatro, principalmente, eles dão muito mais ênfase à questão da atuação dramática, dos papéis mais psicológicos. Mas eu tenho a impressão que o humor é uma coisa que nasce mesmo com a pessoa. É engraçado isso, porque não adianta você estar na escola, você pode sair da faculdade de teatro e não ser um bom comediante. E claro que às vezes tem uma pessoa que tem um dom de ser engraçado e tal, se você trabalhar isso no curso de teatro, pode desenvolver muito mais. Tem gente que já disse que a arte é inútil, né? É ótimo isso, né? Porque a gente sempre tem que buscar qual que é a utilidade, é para quê? Isso aqui vai ser para a gente usar para isso, para ganhar dinheiro, para resolver esse problema. Pode não resolver nada, mas, né, gera estranhamento, mostra uma outra visão, provoca uma outra sensação, a gente sai do lugar comum que a gente está com essa provocação da arte. Bom, na questão acadêmica, falar da minha experiência, que é muito singela, que é artes do corpo na PUC, São Paulo, fazendo performance. O que mais falava ali? Arte como produção de conhecimento. Interessante, para poder ter um respaldo frente à ciência, que a ciência é a deusa, né? A nossa grande deusa, dizem, através de muitos experimentos e números, a gente, opa, ótimo, acreditamos, então... Ah, está derretendo tudo mais. Ih, derreteu mais rápido, nós sabíamos disso. Bom, e vamos aí, né? Ciência que sabe tudo, arte não vem para saber tudo. É uma outra pegada. Por isso que eu também concordo contigo, não tem que ir para essa concorrência, né? Vamos desfrutar isso aí, que já está bom demais, né? O humor, o cômico, é um gesto social, deprime as excentricidades e não sei o quê.
O próprio também fala por aí, e o Freud fala que quando o público que assiste a um projeto de comédia tem uma superioridade moral em relação ao que está sendo visto. Né? Então, é sempre para mostrar algum erro, alguma coisa, e daí a gente ri numas de melhor. Sabe assim? Queria saber o que vocês acham sobre isso, se é isso mesmo, ou se o riso pode servir, vamos pôr bem, entre aspas, para outras coisas, nesse sentido, né? Ou se é só isso. E qual a diferença, eu caí nessa pergunta, mas qual a diferença entre comédia e humor? Porque eu estou falando isso porque eu fiz um artigo científico sobre a função social da comédia. Eu sou especialista em gestão de projetos culturais, e aí minha monografia, minha conclusão de curso foi sobre a função social da comédia. E aí o pessoal da banda falava, mas meu, você não contou direito a diferença entre comédia e humor. E como eu defendia muito a comédia e tal, acho que faltou pontuar isso e pôr o lado contra, que é. Tiveram uma provocação para mim na mesa, foi muito interessante. Eu falei, você sabe que o fulano de tal, esqueci o nome do cara, perdoe, fala que o humorista, o comediante, é um frustrado. Eu fiquei toda assim, não, como assim? Porque ele vai falar de um jeito cutucante, sei lá como ele, não me lembro mais como ele disse, sobre as coisas que o incomodam. Então, eu precisava desse outro ponto de vista, sabe? Para ter uma discussão mais dialética. Nossa, é verdade, muitos humoristas são mal-humorados, né? Quando você é pirata, sabe? Assim, queria que vocês comentassem sobre isso. Desculpa o tanto, um monte de perguntas. Peraí, a primeira pergunta era sobre plenamente, porque assim, eu acho que na hora que você está fazendo uma comédia, você escreve em cena, né, estabelece-se a plateia, não a plateia certa, a plateia que ri, né? Somos todos uns sádicos, a gente tem um personagem que se ferrar. Na verdade, vai para o outro, nós não conseguimos lugar. A gente escreveu o personagem até a última lona. Né? E é isso que vai te fazer rir. Você não vai fazer as besteiras que você faz. Né? Você vê, sei lá, usando um exemplo do carro de Paulista. Os quatro meninos saem da Zona Leste e vêm para os jardins para achar as mulheres e tal, só vão se ferrando da primeira fala à última. E a plateia desaba de rir. Mas por que ela ri? Assim, eu, antes de começar os ensaios, na primeira leitura, quase 9 anos atrás, eu falei, puta, a gente vai ser tão malhado, essa peça tão preconceituosa, vocês vão achar que está detonando a Zona Leste, né? Isso que está até rachada de rir, porque os meninos só fazendo uma confusão, saindo da adaptação deles a um outro meio, tal, tal. E aí eu comecei a pensar, foi um bando de gente. Safada, né, gente? Mas eu estava se ferrar mesmo. Existe essa superioridade, existe essa ilusão de superioridade em relação ao personagem. Tá? Não é necessariamente uma lição de moral que você está dando nele. Tá? Você não precisa terminar com lição de moral. Algumas, as comédias do José de Alencar terminam com uma tremenda lição de moral. Tá? Não precisa. A história em si já tem elementos para isso. Tá? Eu acho que isso é interessante, da mesma maneira que é interessante eu invejar a firmeza de caráter do médico, do Hamlet, do Otelo, sabe? Assim, eu sabe o personagem de tragédia, e não sou jamais você daquele jeito, jamais eu ter esse tempo, sabe? Assim, essas coisas. Mas é. Da mesma maneira, eu também revejo um pouco o jogo, não só lá, não só a plana, mas também lá. Né? É legal essa dicotomia, porque você tem os dois lados da vida, né? A cara que se apanha, a cara que se bate, assim. É meio assim. Um, dois, é a... Sobre a diferença entre... A diferença não, o que é comédia e o que é humor, a diferença. Eu não faço a minha memória. Eu acho, chutômetro, eu acho que para o mundo.
ligada à piada, à coisa imediata, rápida, sabe, sim? E a comédia já tem um tratamento mais dramatúrgico, tem uma... É aquela que se vê no teatro. É, sabe, você tem tem diálogo, tem uma situação, tem toda uma construção dramática. Não tem nada... Né? Ou no cinema, né? Não tem nada mais broxante do que grupo que vem ensinar piada. Sabe assim, ah, festival de sketch, né? Tem um sketch, tem uma piada que você começou a ver na internet, mas ela só funciona na internet, ou só funciona no churrasco, tá? Com os amigos, na laje, porque o negócio é rápido. Ah, um homem estava vindo, pá, pá, pum, pá, no chão. Ela não tem uma dramaturgia na coisa. Eu acho que com a meta ela já exige um pensamento. Isso é total chutômetro, não tem o menor respaldo teórico. Se for citar, que era um menos só. A questão 2 eu não vou nem chutar. Vou passar a bola aqui. Mas sobre essa questão da superioridade é bem interessante mesmo. E o palhaço ele se coloca nesse lugar. Né? É o que leva a cordada na cara, é o que cai e bate no chão, e assim vai. Ele faz os erros. Os erros que todo mundo faz. Quando a gente faz aquela porrada, fala, nossa, olha como é que eu fiz, eu fui ver, eu estava aqui oração, eu pá, virei o copo d'água em cima de mim. Mas onde eu estava com a cabeça? Para que realmente a cabeça está no lugar, o pensamento está no lugar e o corpo está todo funcionando. Né? Essa questão da superioridade existe, a gente sempre vê as pegadinhas que mostram ali, né, que é um tipo de humor bem ácido, às vezes muito sacana, que tem vezes que eu não consigo. Falo, tchau Faustão, não vai dar hoje para aguentar isso aí. Mesmo sabendo que o porquê daquilo lá é a propaganda da Clara no final. Né? Isso é muito importante frisar. Tá? E vários problemas que vão aparecendo esses subtextos. Estar nessa situação de inferioridade, e o Carlitos, para mim, é alguém que colocou isso de uma forma, que era um vagabundo, ninguém quer ser vagabundo, né? Um vagabundo, quem quer aquele ali. Como é que você extrai dessa dor o humor? Né? Aí é o. Como fazer isso, como conseguir jogar de um jeito, para a gente não ficar apenas sendo malhado ali, né? Ah, o outro está se lascando ali. Como é que a gente consegue estar nessa situação de inferioridade e conseguir continuar tocando, não ficar apenas ali, né? Porque realmente essa gangorra que é tão simples para a vida, Deus, a gente está bem, Deus, a gente está mal e todo mundo passa por isso, tem grana, não tem grana. Vai, vamos girando. Mas, desculpa interromper, é que a pergunta eu acho que eu fiz é numa assim: quem está assistindo aí vai ser corrigido depois que assiste uma coisa, o erro, depois que assiste. Ah, talvez se absorva depois. Ah, se o outro faz tanto besteira assim, aí eu que, né, não chega a fazer tanto assim, eu. Ufa, que legal. É mais essa perspectiva. Pode ter essa função. Dois personagens palhaço, né? Um que ele citou no quadrinho e na minha primeira peça era um palhaço que o circo fechou e ele volta para. Ele vem procurar trabalho na cidade. Assim. Dos quadrinhos, na verdade o discurso dos dois é muito parecido, mas é um dos quadrinhos que ele está chegando no trabalho, vestido de palhaço, tentando falar uma coisa séria, e todo mundo vê tudo que ele fala. Pela caracterização, ele fala muito isso da humilhação, desse ar de superioridade que as pessoas têm e esse prazer de humilhar. E ele fala que a única coisa é que ele é mais digno, porque se ele tirasse a máscara, a maquiagem, ele ia mostrar que ele era igual a quem está rindo, que a pessoa está rindo de si própria. Então, ele, de certa forma, a maquiagem era para proteger a própria pessoa e deixar ela rir sem perceber de quem era. Não, o meu problema, eles não têm, né? Não, mas concordo, faz ter um fundamento, tem um sentido. A gente precisa terminar. Vai ter o cabaré Zona de Riso daqui a pouquinho. E agradeço então a presença de todos, agradeço.
E conto com a presença de vocês agora, nós que assistimos o cabaré. Obrigada, então, Mário, Sérgio, Luiz.